Que merda. E aí, Pedro, tudo bom? E aí, tranquilo? Tranquilo. Nossa, mano, acho que o Convert Kit não fez o broadcast na hora certa. Vocês receberam por e-mail o link? Recebi. Recebeu? Tem uma galera aqui me perguntando aqui que não. Foi meio atrasado, mas recebi, sim. Recebeu quando? Recebeu agora só? É, não, foi 7h32 que eu recebi. 7h32? É, eu acho que ele tinha feito. Acho que ele não fez o primeiro broadcast. Era pra ter feito 6h15, na real. Uhum. Foi Agora mal tá pela entrando. demora aí. Mas E aí, eu turma? recebi o um e-mail meio atrasado. Aqui eu recebi o um e-mail agora, falei, uai. Não é. O software de broadcast era para ter feito 7h15 e acho que ele acabou não fazendo, sei lá. É o Convert Kit. Deixa eu lançar aqui no canal aqui pra galera. Convete. Será que não era o horário que estava diferente? Deixa eu ver lá no React Brasil. É, mas boa. Já daqui a pouco a galera vai entrando. Ah, nossa, mano. Tô ruim do braço aqui. O bagulho tá foda. Ah, E aí, turma, como é que vai? Tudo certo com vocês? certo. Agora eu acho que esse horário fica melhor para nós trocar uma ideia e tal, né? 2 horas da tarde, eu acho que tava muito ruim, né? Na tarde, barra. É, mais barra. Agora 19h30 é melhor. Vamos dar só um 10 só para ver se chega no e-mail demais. Alguma galera e a gente já começa aí. Tranquilo. Já vou estar tentando entrar aqui também. Salve! E aí, todo mundo? Beleza? Salve. O Bur disse que não tá conseguindo entrar. O Thiago tá aí. Salve, Thiago. Maurício. Vai fazer um meetup isso aqui daqui a pouco. Dá mesmo, hein? Aham. Aí, ó. Bateu o sino. Será que tem limite esse bagulho? Acho que não, né, mano? Vamos dar uma olhada. É. A versão Pro. O meu limite é milzinho. É, normalmente Até é. 100 pessoas. Normalmente é umas 100 pessoas, né? É. No plano gratuito. No plano pago é 1.000 pessoas. No plano paga 1.000? É, então. Então é isso aí mesmo. Pagou uma facada. Baratinho, né, não? Eu acho que é 25 dólares, eu acho. Acho que dá uns 150 por mês, eu acho. É em dólar, né? Tudo que fica em dólar é um absurdo. É, foda. Tava Só assinando a vai WF. lá pra cima. Tava Thiagão assinando tá a aí de WF. novo. Boa noite, né? E aí, galera? E aí? Só ver o que que o Jago falou aqui. Tô aqui já.
Tá aí já, viado. Por que que não tava dando? Não sei. O que deu? O que estava dando antes? Deve ser esse computador velho aqui que não funciona. Ah, pode crer. Não, então bora lá. Essa vez tem uma galera diferente aí. Matheus, Mendes, Happy Ghosts, vai ser multi. Então, bora começar. Uma vez a gente fez umas apresentação, né? Da galera mais anônima aí. Então, quem quiser. Oh, mas o guri de Floripa entrou mesmo. Seu Lucas. E aí, Lucas? Lucas mora comigo e eu não vejo ele faz uns 3 dias já. E aí? Tá perdido numa Boa vala noite. de Estão me ouvindo bem? Top. 100%. Então, raça, bora. Se alguém quisesse apresentar primeiro aí, falar um pouco sobre que trampa, se tem alguma dúvida, se quer jogar alguma coisa no ar aí, xingar alguém. Eu quero Estamos aí para xingar o isso. Lucas porque ele abre a minha geladeira, toma minha coca, nunca pede porra nenhuma, toma minha cerveja. Não, brincadeira. Vou começar me apresentando aí para quebrar o ice. Bom, pessoal, eu me chamo Jabu, eu tenho 25 anos, moro aqui em Floripa. Sou desenvolvedor há 9 anos, já trabalhei em um monte de empresa, prestei consultoria para startup em todos os continentes do mundo. Já abri um monte de empresa e hoje em dia sou CEO da Photon. Nós somos uma software house, e a gente tem clientes principalmente nos Estados Unidos e na Europa. Top. Sonho de todo guri. Sonho de todo guri. Eu vou nessa daí. Meu nome é Arthur. Eu sou desenvolvedor Flutter há. Tem menor ideia de quanto tempo. Não sei nem quanto tempo tem que eu desenvolvo, mas deve ter uns 7 anos. Estou velho. A maior parte do tempo como freelancer e hoje estou no campo para fundar criando um app para um negócio próprio, fundar alguma coisa. A ideia está pronta e aí estou naquele processo de fechar com as empresas, fechar as parcerias, a parte mais burocrática. Conta para nós aí sobre o que é esse app. É um app de Pode ir. delivery para supermercado e farmácia. Pega essa pegada assim, que o cara faz a compra toda pela casa dele, paga cartão crédito ou débito, o produto chega na casa dele. E de uma Já. forma que assim, o cara não tem, o mercado ele consegue oferecer o mesmo preço que ele oferece no mercado, ele consegue oferecer no meu app, porque ele não paga nada para ele, não paga taxa, não paga nada. Então, fica viável para o supermercado oferecer o mesmo preço do cliente e é fechado no acordo. Tem isso, gente, assim, eu quero que o supermercado, a farmácia, a empresa que seja, ela na hora de assinar o contrato, ela esteja bem claro que ela me ofereça o mesmo preço de vitrine pelo meu app. Para quê? E aí tu vai monetizar isso aí como? Só que A gente mole pra traz uma gente. taxa de serviço de 5% para o usuário final, que é um valor irrisório, se você levar em consideração a comodidade. Assim, a compra média hoje do brasileiro é de 300 a R$ 500. E aí, se você levar uma compra de R$ 500, vai ficar R$ 25 a taxa de serviço, entende? Então, esse é um preço muito em conta. Pode crer. Pode crer. Não, E legal, quando mano. eu falar, eu posso falar com o E seu próximo ali. pode, manda bala, Douglas. Se apresenta aí. Então, eu sou o Douglas, eu tenho 25 anos, né? Sou de Criciúma. Eu trabalho na área de tecnologia desde 2010, quando fiz meu primeiro curso lá no Senai. Não sei se alguém aqui também fez um curso no Senai, né? E atualmente eu trabalho como responsável por um setor de websites em uma empresa, né? Então, ainda trabalho na área de tecnologia, mas eu trabalho agora mais na parte de gestão e gerenciamento de projetos do que codando em si. Os lá Link travou. eu acabei um pouco da em si, então resolvi comprar o curso da Rocket City e tal para poder voar para a área e
E, enfim, focar mais em programação, que é o que eu ouso dizer que eu mais amo na vida, essa questão de programar. É uma coisa. Massa. Eu acho que a Rocket City já formou mais gente do que Harvard, mano. Meu Deus. Todo mundo já fez cara, o curso da... Todo mundo já gasta. A Lura é um curso que eu gosto bastante. Formou a minha namorada e formou o meu primeiro estagiário, o Matheus, que agora... Que o moleque já tá mandando muito bem com menos de um ano de área e a Loura foi realmente essencial para os dois, assim. Tipo, uhum. tem muita barriga no meio, muita coisa para encher linguiça, mas sim. Se tu cortar as coisas inúteis, assim, dos cursos, fica muito bom e eu gosto da didática deles, os projetos que eles fazem não são tão bobos, sabe? Só. É, eu acho que faz muito tempo, cara, que eu não faço curso em alguma dessas duas escolas aí. Eu devo ter feito algum na Lura alguma vez, mas, nossa, muito tempo atrás. Rocket City eu também só dei uma olhada lá para ver. Eu vi que o sistema deles é da hora, na real, o sistema de curso deles, né? Mas eu não sei se os cursos deles são, tipo, são meio didáticos, são ou tipo são mais direto, é mais gestão de linguiça. Cara, pode falar. Os cachorros do não. Cachorro apavora. Cara, eu acho os cursos da Rocket City, eles se propõem a te ensinar a fazer uma aplicação e tu sai sabendo fazer aquela aplicação, tá ligado? O que ela falha, e não é só um problema da Rocket City, eu acho, é um problema de vários outros cursos, talvez até de metodologia, sei lá, mas é que o aluno não sabe, ele sai sabendo fazer só a aplicação, mas não sabe aplicar o que ele aprendeu em outro contexto, tá ligado? Isso ele não aprende. É algo que, por isso que eu gostei da Lura, porque por mais que seja uma assinatura mais cara e demore e cursos mais longos, ele te dá essa base que é fundamental, sabe? Rocket City, nenhum outro curso de bootcamp, 2-3 meses, te dá a base e tu precisa da base para ser um profissional decente. Essa é a parte da facu, na real, que... É chata, mas, tipo, tu pega uns caras que, sei lá, fizeram ITA, ou às vezes os caras fazem uma faculdade federal, e os caras têm uma base de lógica e resolução de algoritmo, assim, muito fodida, né? Que é mais difícil tu... Não é impossível, mas é mais difícil tu encontrar nos dev, né, formação da vida. Não, eu like, eu não digo like, nem... Like a nós. Não digo nem pensando em algoritmo, pensando mais na base mesmo da web, tá ligado? De HTML, cara, CSS, JavaScript. Eu entendo o que tu tá falando, tá ligado? Mas eu acho que isso não é um problema do curso em si. Eu vejo isso mais um problema como do próprio aluno, entendeu? De se acomodar e fazer só o que tá ali no curso, tipo, e não... Tentar correr atrás também por si próprio, tá ligado? Eu acho que falta um cara, pouco dos só que dois é difícil, lados. Velho. É difícil, não é fácil. É um problema mais de metodologia, da onde começa. É, de metodologia do curso. Cara, se o curso tipo, fala que tu vai sair sabendo programar e tu não sabe aplicar aquilo, tá ligado? Tipo, tu. Não faz muito sentido. É, na minha entendeu? Cabeça, o tipo, maior é problema desse problema, Até eu acho que porque. é o tempo, Até porque. tá ligado? Sim, é Porque, óbvio. tipo, 6 meses não tem como, tá ligado? Só o cara correndo muito por trás e dando muita vida. Mas você quer sair de algum lugar para outro, você vai ter que dar o sangue, né? Querendo ou não, você vai ter que suar a camisa, pai. Cara, esse é o outro segundo ponto. Tipo, para dar certo nessa área, até quando tu tá estudando, tu tem que tratar como trabalho, tá ligado? Se tu não leva a sério e se tu não trata como trampo, não vai virar.
E quando tu começa a trabalhar, se tu tenta fazer alguma outra coisa junto que não é dev, também não vai dar certo, tá ligado? Tu só vai se atrapalhar e não dá bom, assim. É uma carreira que tu realmente tem que focar durante muito tempo. Aí depois que tu, assim, com os anos de experiência e com sabendo, tu consegue até fazer alguma outra Depois coisa em dessa paralelo. palma pro cão. Cara, tem até um, tem um livro, eu acho, ou tem uma tal que, ou tem alguém que fala que tu consegue aprender qualquer coisa em um período de tempo que, se eu não me engano, é 1 mês, eu acho. Eu pensei que era Cara, 120 dias. Eu acho que eu já li. é uma TED Talk que eu vi. Cara, não lembro o tempo certo, tá ligado? Mas a minha perspectiva, assim, em relação a isso, mano, eu acho que 6 meses o cara consegue, sim, estudar programação e, tipo, sair já para o mercado, já conseguir um trampo. Ah, mas E, 6 meses tipo, já. consegue. Consegue legal, tá ligado? Só que, mano, tu tem que levar aquilo ali como uma rotina, tá ligado? Tu tem que Sim. acordar cedo pra caralho, aí tu tem que comprar o cursinho do Jabur Noia Like a Master. Mas é, esse aí a galera tá esperando. Esse aí, quando ele fizer, vai ser 8 em 1, na real, vai fazer, né, mano? Curso como ser noia. Mas, mano, tipo, se tu estudar pra caralho e, tipo assim, outro dia desse ainda fiz uma caixinha lá no meu Instagram e um gurizão perguntou: ah, pra quem não é da área, nunca mexeu com tecnologia e tal, tipo, não tem muito conhecimento e tal, quais os caminhos que tu me dá? Eu falei, mano, 1 mesinho de tu estudar lógica de programação. Nesse 1 mesinho tu estuda lógica de programação e já começa a dar umas pinceladas em fundamentos da web, né? Coisa básica, requisição, existe duas pessoas que se comunicam aí, que é o servidor e o browser e tal. Depois tu passa a começar a estudar um pouquinho mais de linguagem mesmo, JavaScript, né? Fica nisso aí até uns 3 meses, fica nisso aí, mais ou menos, HTML, CSS, JavaScript bem básico. De 3 meses para frente, cara, começa a estudar JavaScript, o seu ecossistema, e em 6 meses tu tá com trampo, mano. Eu acho isso totalmente possível. E É, sim, então, já eu acho. basicamente, se tu for comprometido, tu vai conseguir dá tirar o para. que quer. Basicamente é isso. Eu Então, falo que muitas vezes o se cara se tu não prende, for comprometido, você não faz nada, não cara, importa o independente do curso, não pé. importa o que tiver no curso, não vai aprender. Raça, só para nós se organizar aqui, ó, tem aqui, ó, reactions, aí tem o raise hand. Aí levanta a mão. Aí, senão, todo mundo vai. Ei, Brunão, se apresenta para nós aí. Fala comigo, E bebê. aí, fala aí, galera. Beleza? Estão me escutando direito aí? Show de bola. E aí, sou o Bruno Bertolini, estou só aqui para aprender hoje. Não tenho nada para falar, só aprender com vocês. Mas te apresenta aí, cara. Quanto tempo que tu programa? Cara, eu programo aí há 15 anos já. Fala aí Comecei como é lá que na tu come... época que. Fala com a linguagem que tu começou. Duvido tu falar a linguagem que tu começou. Ah, aquele PHPzão, né, cara? E a HP é um safado. PHP da Padrão, padrão. galera aí. Comecei na época que não tinha. Só tinha jQuery ainda, né, cara? jQuery era famoso. A galera usava só jQuery. Eu acho que eu sou mais velho que tu, na real, mano. Eu usava front page. Pô, eu usei o front page também, velho. Front page, Druid. Nossa, o Drive era top. Lançava Era umas top, velho. Tabela pronta lá, que o cara só pegava e jogava no front page, tinha um site lá, tudo pronto. Ah, não, filho, meu Era primeiro foda. site eu fiz com 12 anos, mano. 12 anos de idade. Então, Não, eu comecei não. tarde. Pra galera de tech, eu comecei tarde. Eu comecei com 18 quase já. Ah,
É, não, mais Pô, ou menos. tarde de 18 anos é foda, né? Pô, tá louco. É, pois é. Aqui é, pô, Pedro, começou com 12, pô. Com 12 É. ainda na rua, chutando o asfalto, jogando futebol, né? Na rua, pô. Não importa o que tu faça, sempre vai ter uma criança asiática de com a 8 metade da anos. tua idade que faz igual, pô. Aham, vem isso. Pô, o que mais tem, cara? Hoje em dia, ó, tem moleque aí de 14, 13, 14 anos aí destruindo, cara. Canal no YouTube e os caralho a 4, né? Tem um moleque do YouTube aí que o moleque tem 14 anos e é contratado do PayPal. Eu falei, caralho, o moleque tem 14 anos. Ah, teve um gurizão desse aí no. Deixa eu baixar a mão aqui. Teve um gurizão aí no Twitter aí que ele tá fazendo os open source e tal, indiano, novinho, não sei se vocês. Não sei se vocês deram uma olhada. Menor de quem seja. É, Sim, não. ele deve ter uns 14 anos, acho que ele já fez um projeto open source lá que bombou, ele já tem uma startup e pá. Mano, eu fico pensando o que que um guri desse vai, com 25 anos, ele vai se matar, mano, eu acho, Cara, certeza. provável, provável. Só que também é país que incentiva isso desde criança, tá ligado? É tipo, é que assim, tem muita gente com muito mais acesso do que a gente, pessoal, desde os 5, 6 anos de idade, a criança já tem a opção de entender o que é programação, tá ligado? Se a gente tivesse isso aqui também ia ter pra caralho disso, ia ter muito mais, muito mais. Eu acho que É, já tem mas uns exemplos brasileiros, tá ligado? Tipo, tem, acho que é tem. Marco Bruno Dev, eu acho que é um menino que tem 14 anos, 15, parece que já trampa na área. O moleque é quente também, velho. O moleque Ele tem 14 anos, mano. O moleque é um monstro. é. Aqui, Não, agora. não é da minha época, eu já tô pros tiozão já, na real. Já tô na geração 3 já. Mas é porque, mano, eu vejo que também nesses outros países tem muita barreira da língua, né? Tipo, Sim. aqui no Brasil, o inglês no colégio ele é muito, muito ruim, né, mano? Muito ruim. Tipo, tu estuda verbo to be até o Até o último ensino ano médio. do colégio. É sempre a mesma coisa, tá ligado? E não E aprende ainda. não é verbo to be o gerúndio. E o cara não. E, pô, o inglês, se a gente tivesse mais um ensino de inglês, eu acho que mais avançado e pá, ia ter mais acesso a outros tipos de conteúdo e logo, né, eu acho que também ia abrir um pouco mais a mente da gurizada para estudar talvez áreas que não tem tanto conteúdo em português, né, porque, pô, um guri de, sei lá, 12, 13 anos vai pegar conteúdo para criança, em termos de desenvolvimento, não tem muito, né? Agora tu olha lá na gringa, tem uns lances que os caras fazem, tipo uns brinquedos que ensina programação, uns bagulho assim, que eu até fui comprar uma vez pro meu afilhado, mano, e passei um trampo assim para achar, que eu já tinha visto isso lá fora, mas no Brasil aqui eu não vi, tá ligado? Tipo, era tipo uns brinquedos mesmo que ali a criança já ia praticando lógica de programação, tá ligado? Aqui. Um robô, umas paradas assim. Como é que é? Um robô, umas paradas assim, porque eu vi alguns projetos na gringa que, tipo assim, ensinando essa parte de robótica, de construção assim, para criança, com bagulho de Lego. Impressionante, assim. Projetos muito É, então, na grandes. real era mais ou menos tipo uma espécie de um Lego com jogo meio RPG assim, meio. Mas aí já a criança já aprendia tipo if, else, já aprendia o que a gente aprende na faculdade, né? Já aprendia o que tu Aí é aprende foda. nos 3 primeiros semestres da Tu facul passa já. 3 semestres de sistemas e aí você aprende primeiro administração, para depois você aprender qualquer coisa que envolva tecnologia. E aí, entrando nesse assunto aí, qual é a opinião de vocês aí sobre facu e fazer ou não facu? Eu tô matriculado nenhuma. Não vou lá não, mas tô matriculado. Cara, igual de faculdade, velho. Eu entrei em 2007 e saí de lá em 2011.
e depois fiz uma especialização também. Eu vou, ela agrega, mas hoje, se eu pudesse ter 18 anos de novo, tenho 33, eu focaria em fazer um bootcamp desse, como da Rocket ou um outro curso, para entrar no mercado, porque eu acho que é isso que importa. E, tipo, defendendo um pouquinho a Rocket, né, porque eu tô ali também, trabalhando lá, ajudando o pessoal nessa área de mais voltada para marketing também. Eu acho que o curso é bem legal também, bem bacana. E falou que não tem um fundamento. Hoje tem um programa Discover, que são 400 aulas gratuitas, que vai ensinar o fundamento. Depois tem o Ignite, que é o nível mais intermediário, quando uma pessoa, por exemplo, vem de um Java e quer aprender a stack JavaScript e tal. Então ele cai ali já com background, conhecendo SQL, algumas coisinhas de Mongo ali. Ele já consegue acompanhar o curso e sai de lá um nível de conteúdo intermediário que dá para aplicar para algumas vagas aí. Inclusive, tem um amigo meu que acabou de gravar um alumni chamado Júlio Merizio, que para mim é uma grande inspiração, que com um ano e seis meses o cara está trabalhando na gringa e ganhando aí uma grana legal. Então, assim, uma inspiração para mim muito massa. E o cara fez o bootcamp e saiu de um balcão de farmácia e tá arrebentando aí. E depois tem um programa Experts também, tipo Experts Clubs, que aí é tipo, você paga lá por mês e você vai ter acesso de conteúdos de galera que tá na prática. Então você vai aprender com quem tá fazendo de verdade e resolvendo os problemas de verdade no mundo real problemas reais. Então a Rocket tá mudando esse lance aí, então acho que é legal dar uma se atualizada nessa parte para ver o que a galera tá fazendo. Sobre faculdade, eu acho que não, que realmente faz um curso, cara, e entra pro mercado e depois pode fazer um curso aí para obter aquele diploma, assim, para você sentir alguma coisa. Parece que as pessoas são criadas hoje que tem que fazer uma faculdade. Eu sou do interior do Mato Grosso do Sul e minha perspectiva de vida naquela época era terminar o ensino médio, arrumar um trabalho no mercado ou numa loja de alguma coisa, num auxiliar administrativo, casar ali com 19, 20 anos e era aquela vida. Depois eu mudei e as coisas vão mudando. Quase a mesma coisa que o Jabu. Queria casar com 19 anos. Eu que tive que dizer pra ele não casar. Falei, não viaja, cara. Eu tava indo pra igreja, o Nato chegou com o roupa vermelha lá. O banco de empresário me raptou. Sete putas no banco, vamos embora, porra. Até hoje a mulher tá me procurando lá com a gente. Eu te cortei, foi mal, mano. Desculpa. Não, perco o amigo, mas eu perco a piada. Não, mas cara, entra no mercado e faz faculdade depois, assim, só pra você sentir. Porque parece que tem pessoas que têm que fazer faculdade pra sentir que é alguém na vida. Né? Eu acho que isso mudou. Mudou totalmente. Eu acho que tem gente que tá muito melhor do que eu sem faculdade e especialização, velho. Entendeu? Ô, Thiago, mas eu entendo muito essa jogada, porque é o seguinte, eu sou do interior de Goiás. Minha cidade tem 30 mil habitantes. É tipo a roça da roça. E aí era meio que esse o rolê da, tipo assim, meu grupo de amizades era muito isso. Não, vou fazer faculdade. Vou terminar o ensino médio, arrumar um emprego bosta, fazer uma faculdade e passar no concurso. E eu, tipo assim, olhava pros caras e falava, mano, vocês estão comendo merda no café da manhã. Um dia eu meti o pé e falei, cara, não é isso que eu quero pra mim, só que assim, minha família inteira, cara, todo mundo. Primeiro, meus primos são médicos, então é uma bosta, tá naquela reunião de família. Seu primo tal passou então o concurso, o outro ele fala assim, eu sou médico. E eu, tipo, eu sou programador, cara, calma aí. E aí eu falo, bom, mano, faculdade tem um ponto interessante, network. Mas hoje você consegue fazer network, bootcamp, nessas paradas todas que rola aí. Hoje... Cara, pra área de tech, eu sou envezado pra caralho, mas pra área de tech eu acho que faculdade é um atraso fugido. Ô, Lucas, porque... primeiro te apresenta pra galera aí, cara. Todo mundo tá te vendo aí, mas ninguém sabe quem tu é. Tá, meu nome é Lucas, me segue no Twitter. É fácil de achar, Lucas Leandro 412, eu acho. Eu tenho 20 anos, vou fazer 21 mês que vem. Eu trabalho com dev profissionalmente já faz 5 anos, mas eu já estudo antes disso e hoje eu tô trampando pra gringa. E é isso.
Conta a verdade pra mim. Conta... Oh, pessoal, o Lucas faz parte de uma banda de pagode. É verdade. Ele toca pandeiro, mas ele não coda. Ele veio. Eu amo samba. Eu só aumento. Eu só bilo. E fala aí da tua ideia da facul. Ah, eu acho a faculdade de perda de tempo, porque ela. Cara, ela ajuda umas pessoas, mas as pessoas que ela ajuda, eu acho que não necessariamente realmente deveriam. Vão ser bons profissionais de dev, sabe? Porque se tu depende da faculdade pra. Ah, eu vou fazer a faculdade pra virar um bom profissional, tu já começou errado, entendeu? É igual começar a fazer uma carreira artística pensando em ser famoso, ganhar dinheiro. Tu já não vai dar certo. Já começou pelo lado errado, tá ligado? E eu acho que a faculdade entra muito disso. O que eu mais vejo hoje é amigo meu que cursa a faculdade e por causa da faculdade acaba ficando até com a cabeça fechada sobre o mercado e acha até que é menos capaz que as outras pessoas, sabe? Que é um absurdo. Sim. E, Genova, talvez seja porque eu tenho muito, sou muito enviesado com isso e tenho conseguido trazer algumas outras pessoas que afirmam mais ainda o meu viés, sei lá, tipo, minha namorada tem 18 anos e já conseguiu o primeiro estágio. Meu primo também, há menos de 2 anos atrás, estava subindo e descendo caixa e hoje, pô, já tá indo morar sozinho, tá ligado? Então, assim... Então, acho que a faculdade vale a pena. Ah, e sobre networking, hoje é muito fácil fazer, abre o Twitter, responde 2, 3 pessoas, provavelmente uma delas já vai te seguir de volta, tá ligado? É abre bem... o Tinder. O Douglas levantou a mão ali, manda, Douglas. Então, só para contribuir com essa questão da faculdade, eu tenho a mesma opinião, né? Se talvez fosse quando eu comecei, tivesse a visão que eu tenho hoje, eu também não tinha feito. Se eu falasse para minha mãe, ela provavelmente vai me mandar embora de casa, mas enfim. O tempo que eu gastei com a faculdade, eu podia ter feito, por exemplo, um bootcamp ali da Rocket City, tinha aprendido mais do que eu aprendi durante toda a faculdade. Inclusive, eu ainda não finalizei, eu tinha decidido não finalizar ela, falta a matéria de TCC3, aí eu botei na balança. O tanto que eu teria que, a energia que eu teria que gastar para finalizar essa matéria, se eu botasse para ganhar mais dinheiro, eu ganharia muito mais dinheiro do que depois que eu terminar para pensar em ganhar dinheiro. Né? Então, eu tinha decidido parar nesse semestre, depois de 1 ano e pouco, eu decidi voltar esse semestre por conta de uma mudança lá que teve de... para artigo, eu pensei, pô, vou ter que me esforçar menos só para pegar esse canudo e já era. E, enfim, eu voltei, mas já tô bem arrependido de ter voltado, assim, porque tá consumindo muito, muito meu tempo. Eu tenho os projetos também fora da... fora do horário, né, do horário de trabalho, e acaba que isso afeta bastante, porque eu tenho que me dedicar para poder passar, né, mas a minha meta é fazer só para passar e deu, mas eu queria não fazer, vamos dizer assim. E qual é a faculdade? Então, ciência da computação mesmo? Ciência da computação. Ah, pode crer. Esse é o foda, mano. Eu vejo a maior parte das pessoas que eu vejo defendendo faculdade, ainda assim a faculdade, elas tratam, mesmo assim, ainda sendo como um peso, tá ligado? Porque realmente é. E só atrapalha, e parece que é um mártir que voluntário, sabe? Eu não sei, eu sou bem contra a faculdade. O Gabriel Vieira levantou a mão ali. Fala aí, Gabriel, manda pra nós. Cara, então, sobre essa questão de faculdade, assim como o Lucas, eu acho que eu também sou bem suspeito pra falar, porque eu consegui vaga no mercado sem faculdade, só por conta lá e tal. E na minha cabeça, assim, na minha visão, a faculdade ela é útil apenas em uma ocasião, assim, para um desenvolvedor. Para o cara que quer trabalhar fora, tipo, e quer morar lá, tá ligado? Eu acho que isso seria o único, a única coisa que ajudaria, tá ligado? Mas na balança eu não sei se contaria, tá ligado? Tipo, não sei se valeria a pena, mas eu acho que ajuda, tá ligado? Cara, hoje em dia não, velho.
Eu acho que depende a vaga, na real. Depende a vaga. Não dá de dizer. Não, mas aquilo de novo. Não, mas aquilo de novo. É, então. Mas aquilo de novo, se tu vai trabalhar numa empresa e eles te recusam simplesmente porque tu não tem um papel, talvez não seja a melhor empresa. Na minha cabeça, é esse ponto também, tá ligado? Mas, tipo assim, o que eu digo, sendo um pouco advogado do diabo mesmo, tá ligado? Tipo, defendendo quem defende. Eu acho que esse ponto, assim, talvez seria o único motivo que eu levaria em conta para possivelmente fazer, tá ligado? Mesmo sendo completamente fora de cogitação. Então, tem uma situação que aconteceu comigo, no caso, né? Que me fez entrar na faculdade, que sai um pouco fora disso tudo aí, né? Eu fiz o teste pro Facebook, né? Aí era 7 etapas, se não me engano. E eu acho que eu fui até a 5ª. E eu passei das 5 etapas. O problema era que os Estados Unidos, ele não liberava visto de trabalho para mim, a não ser que eu tivesse ou um degree ou 12 anos de carteira assinada. Então, eles até tentaram em outros países para me trabalhar em Londres e tal. Isso vai fazer uns 5 anos atrás, né? Não sei como é que está hoje, entendeu? Então, realmente, tem algumas empresas que acontece de, às vezes, tu não conseguir, não é nem pela empresa, pelo país que não te libera o visto de trabalho e tal. Exatamente o que eu falo, é essa burocracia estatal mesmo, assim, eu acho que o mercado de tecnologia é a coisa, o Estado não consegue acompanhar, entendeu? Tipo, acho que acaba tendo muita burocracia em cima disso. A Paulo para os Estados Unidos, é só não morar lá que tá de boa. Tem isso, tá ligado? Não, tem muitos outros países que é diferente, mas tipo, se o cara quer uma vaga específica lá, tá ligado? Nem todo mundo não gosta dos Estados Unidos, né, mano? Tem gente que gosta e quer pra caralho morar lá, entendeu? Não é assim. Não, mas... Não, então, só que eu acho que agora também tá mais tranquilo, porque eu participei de uma talk ontem da minha empresa sobre visto pra trabalhar no Fringe. E... Não fala nada de diploma, certificado, nem nada. Só tem que ser só aplicada e a empresa ajuda e tal. Então, como eu falei, é algumas, né? São algumas empresas. O Happy Ghost ali, levantou a mão ali. Claro, levanta a mão. Mas contra eu não só não fiz faculdade, mas eu também saí na metade do ensino médio para trabalhar. Então, sou completamente enviesado. Analfabeto? Também, um pouco. Tantas tretas de países mudaram, mas isso é porque foi o seguinte, tem um jogador hoje que, assim, sempre... A empresa pode contratar se não tiver um diploma. Só que tem que deixar... Tem que ser porque não vai achar um profissional dentro do próprio país que faça o que você faz, que conseguiria ocupar a sua função. Então, essa é a treta. Mas, tipo assim, cara, o bagulho da faculdade, querendo ou não, assim, eu também não tô lá matriculado, não vou, mas tô matriculado ainda, tenho meu matrícula, pelo menos mais esse semestre. E eu vejo que, assim, tipo, comecei na área uma cota atrás, 7 anos atrás, eu só tenho 19. Então, mas eu vejo muita galera da minha idade que quer começar, cara, e, tipo assim, ficar muito travado, porque as empresas não abrem vagas pra júnior, na maioria das vezes, então os caras têm que dar seus filhos. E para dar seus pulos, às vezes, tipo assim, a faculdade ela te ajuda porque pode conseguir um estágio. Coisa que talvez sem a faculdade você não conseguiria. Mas, tipo assim, cara, lógico que dá para você fazer qualquer coisa sem a faculdade. Você desenvolve algo, apresenta, cria, e em algum momento uma empresa vai olhar e vai falar, pô, esse moleque tem um portfólio legal. Mas até você ter um portfólio legal, cara, pra você começar na área, para quem é júnior, tá começando, ainda é barra. E a faculdade, ela é essa mão na roda. Eu posso só dar um aviso aqui rapidão pro pessoal. É pro pessoal que não tá conseguindo levantar a mão, clica em participante. Essa UI UX da porra do Zoom é muito zoada. Clica em participantes e vai aparecer ali, tá ligado? Tipo, na tua direita, levantar a mão. Ah, mano, agora. Tem pontinho do lado de participantes, não? Agora. É horrível esse Zoom, não consigo entender essa merda aqui. Bom, então, eu me chamo Matheus, sou de Goiânia, Goiás, tenho 19 anos, eu trabalho na área tem mais ou menos um ano, atualmente eu trabalho em duas empresas,
Uma eu trampo 6 horas no dia, outra 2 horas por dia. Uma é uma startup de engenharia, ela chama Lab. Ela atualmente tem um front-end React, né? Nas duas eu sou front único no React. Eu me considero júnior, mas eu tô tocando os dois fronts ali de React, então é só eu. E aí essa startup de engenharia, ela é basicamente um GitHub para engenheiros. Ela versiona coisas do projeto, da obra ali, da disciplina e tudo mais. E a outra é um sistema de gerenciamento, não é bem um gerenciamento, mas é para você ver dados da escola, das escolas de Tocantins, né? Então é mais um lance ali voltado para o governo, é bem terceirizado, o governo contratou uma empresa que contratou outra empresa, então... Mas no final é isso. E bom, assim, falando um pouco da faculdade aí, eu tenho 19 anos, eu comecei na faculdade com 16, tranquei ela, eu fiz 2 anos, tranquei ela com 18, foi até uma conversa depois que eu tive com o Jabur, eu não sei se ele vai lembrar, eu conversei com ele via Slack, e aí, cara, ele falou, velho, você tá perdendo tempo, vai estudar, e eu fui largar a faculdade, não só porque ele falou, né, por conta de outros motivos também, eu comprei o bootcamp da Rocket City, não concluí, porque começava a vir muito trampo, e aí eu só fui trampando e aprendendo na raça mesmo. Eu acho que isso é uma grande dificuldade que eu tenho hoje também, por conta disso, de não ter tido... Porque, assim, antes de eu começar a trampar com React, eu estudava só Node, né? Então, não sabia nada de front, nem o básico. Surgiu um estágio, entre aspas, assim, de React, e eu meti a cara e fui, sem saber nada de HTML, nem nada, não sabia nada. Meti a cara e fui, então aprendi tudo que eu sei. Hoje aprendi no trampo, sem aprender, tipo... sem saber o básico e tal, é até uma dificuldade que eu tenho hoje, não façam isso, aprenda primeiro o JavaScript ali, pelo menos o básico, e depois vai indo. E é isso, cara, eu acho que faculdade hoje não compensa, mesmo indo para fora, eu acho que tem outros métodos aí de conseguir ir para morar e tal. Eu acho que para você ter a vontade de fazer alguma coisa tipo assim, só se for em alguma multinacional que realmente precisa, mas eu acho que a maioria das multinacionais que falam alguma coisa sobre faculdade, ela tem ali o outro viés, que é anos de experiência. Às vezes, tipo assim, se for indicação de dentro da empresa também, eles nem ligam muito para isso. Tipo assim, alguém lá de dentro, vamos supor, um sênior lá te indica como um pleno. E aí você não tem nem os anos de experiência, nem faculdade. Dependendo da sua entrevista, como que você for no processo, você passa do mesmo jeito e isso... acaba sendo só ali alguma parte burocrática. Você sabe que o Jabur, ele tem um programa de afiliado com a Rocket Secrets, né? Ele manda o cara sair da faculdade e fazer o curso deles e ganha uma grana. No caso, quando eu conversei com o Jabur, eu já tinha... Já tinha saído da faculdade, só queria alguém para falar assim, mano, você tá certo. E aí eu já nem tinha, nem tava fazendo mais, já tava trampando na área também, mas é isso. Boa. Só queria falar que eu acho que o Jabur tem um dedinho na vida de todo mundo. Hoje mesmo eu deixei meu trampo e ele nem deve saber, mas ele tem culpa nisso também. Eu tive uma conversa com ele há um tempo atrás. Não sei se ele lembra, eu acho que se eu falar eu sou o cara do low code, ele vai lembrar. Mas enfim, eu tava numa empresa ali de low code, eu não sei se até bom, o Matheus mandou uma dúvida lá em cima, não sei se chegaram ali no chat, bom para talvez puxar as... a gente acabar essa dificuldade aí, mas beleza, mas eu tava ali mais ou menos na mesma situação ali que ele. Eu tava numa empresa onde estava me deixando muito travado. Eu conversei ali com o Jabur, até tentei fazer o teste ali para foto, mas acabei não conseguindo. Mas depois daquele dia ali, eu falei, não, eu vou sair dessa empresa, enviei 1 milhão de currículo e consegui. Hoje mesmo eu consegui uma vaga para front-end júnior. Tem umas coisas que eu faço... Se tivesse algum som, efeito sonoro aqui... Parabéns aí, cara, o cara saiu da empresa e conseguiu uma vaga, pô. Dá uma força aí, galera, desempolgado. Ô, Jabur, o que você tá fazendo, meu filho? Agora eu tava num trampo, fechando entre dois trampos, te mandei mensagem na caixinha do Instagram e você falou assim, vai pro que você se identifica mais. Eu te falei assim, um eu ganho o dobro, só que eu não vou ficar satisfeito, no outro eu vou ganhar mesmo, mas eu vou ficar muito mais feliz. Você deu opinião, escolhi o outro e foi muito mais foda. Eu errei, então? Não, você acertou.
Ah, então tá. Aí, ó, tem três aqui na call, dá pra pedir música pro Faustão, já vou. Três que saíram do trampo por causa de ti. Eu fui ao contrário, eu tinha altos empregos e falei com o Jabur, e aí mandou eu sair, fui pra outro e, porra, era uma merda um emprego. Mano. Ah, mas você me acabou com o meu casamento, tem que se fuder mesmo. Jabur, prepara o CTA amanhã, viu? No Instagram. Nossa, velho, vou mandar a caixinha lá. Prepara o CTA, prepara o CTA amanhã, vai ser marcado. Ô, Gabi, uma das coisas que eu fiz lá com você, tem algumas coisas que eu faço que as pessoas percebem e outras não, né? A história de rir sobre o low-code lá tem toda uma intenção por trás, né? É, quando alguém ri de você, você fica com raiva. E raiva é um dos princípios objetivos da mudança. Eu queria que você ficasse com raiva do seu emprego. Porque assim... Cara, não é pra nada, não, mas deu muito certo, velho, na moral. Eu acho que eu nunca enviei tanto currículo na minha vida, velho. Juro, na moral, enviei currículo pra tudo, mano. Na força do ódio. Deu super certo, mano. Tamo juntão. Aí, galera, que tá com a mão levantada aí, pode continuar. Meus docentes aí sobre faculdade? É... E Maurício Muti. Maurício Muti levantou a mão aí. Não, Igor. Eu sou o Igor, tô aqui a primeira vez hoje. Sou o dev front-end lá na Photon com... Nosso querido Jabu. É, eu também larguei meu emprego, né? Por causa dele. Fui pra ele. E agora estamos aí. Cara, é uma call de ex-desempregados por causa do Jabu. É, não, mas eu já fui direto, já tava tudo armado já. Aí, cara, sobre a faculdade, o que eu penso, assim, sobre o que eu vivi, é que na faculdade eu não fui preparado, assim, para ser dev, né? É, a gente não tem muita carga de conhecimento para ser dev. Então, os conhecimentos que mais implicitamente te ajudam, assim, né? Eu, por exemplo, eu sei que hoje é importante eu saber empreendedorismo, saber sobre gestão, saber sobre algumas coisas, mesmo que não profissionalmente, né? Não sendo especialista, mas se eu souber aquilo, vai ficar muito mais fácil para eu evoluir na minha carreira, né? E aquilo, ou eu não saberia até hoje, ou eu teria que passar, sei lá, um ano ou 6 meses de carreira para aprender aquilo na prática mesmo, né? E não, a universidade me ensinou, por exemplo, teoria de administração, empreendedorismo, essas coisas assim, eles me apresentaram já, né? Então, eles deram um caminho mais fácil, assim, para eu seguir. Eu não acho que formar assim vai te fazer um profissional foda, assim, né? Porque eu mesmo não vou formar, tô com a minha trancada já há um tempo. Mas eu acho que, sei lá, passar uns 2, 3 semestres, assim, lá eles te apresentam muita coisa que pode te fazer um cara bem foda, assim, com bastante diferencial. É, não só o certificado, mas tu focar no conhecimento que tu pode tirar de lá, tu vira um dev muito foda. Não só o dev. Cara, mas né? É aquilo, tipo... Amigo, faculdade não transforma a pessoa em uma pessoa foda. A pessoa já é foda, tá ligado? É... Acho que é meio que isso. Cara, eu vou ser um pouco controverso, assim. É, eu acho que, pelo menos as minhas opiniões, a maioria delas, elas nunca moram nos extremos, sabe? É, eu acho que quando tu começa a ser, tipo, muito generalista, assim, meio difícil, assim. Tipo, eu dizer que a faculdade nunca ajudou ninguém, ou que a faculdade não vai ajudar ninguém, ou que a faculdade é uma merda e tal, eu acho que o cara tá sendo muito generalista, sabe? Tem, sim, maneiras de tu não fazer faculdade, conseguir adquirir um conhecimento até muito mais rápido do que lá dentro, muito melhor, entendeu? Só que tu tem que analisar muitas vezes o contexto de vida e nem todo mundo tem o mesmo contexto de vida, sabe? Nem todo mundo nem todo mundo tem, às vezes, as mesmas oportunidades, nem todo mundo, às vezes, pode... tem essa determinação dentro de si de chegar e tacar o foda-se e sair, tá ligado? Então, tem muita gente que inicia numa faculdade de ciência da computação ou sistema de informação e, às vezes, a pessoa nem sabe o que ela quer da vida, entendeu? Às vezes, ela, sei lá, ela caiu ali porque
porque era a oportunidade que ela tinha, ou porque ela ganhou uma bolsa, entendeu? E aí ela foi, viu uma ou duas matérias, achou legal, tal. Quando chegou lá pelo meio, ela falou, mano, eu acho que talvez se eu quitar, eu consigo evoluir mais rápido do que se eu ficar aqui. Mas essa pessoa, se ela não fizesse um teste ali na faculdade, talvez ela nem começasse a programar, entendeu? Então, se tu olhar só do paradigma de que o que é mais produtivo, assim, né? O que te gera mais resultado? Tu comprar meia dúzia de cursos da Rocket City e começar a estudar? Ou tu entrar numa faculdade e esperar virar dev e tal? Claro, comprar os cursos da Rocket City vai te botar no mercado muito mais rápido, entendeu? Só que não dá para ser generalista e dizer que para todo mundo é isso e todo mundo fez ou tem que fazer assim, porque não é bem assim. Eu conheci um gurizão que eu trabalhei com ele, que, cara, ele era assim, ó, de longe acho que o melhor programador que eu já trabalhei com, sabe? E ele estudou numa federal de São Paulo ou do Rio de Janeiro e tal. E o cara era, assim, ó, cabreço da peste mesmo, assim, no estudo, tá ligado? E ele tinha uma coisa com ele que ele não queria o mais rápido possível. Ele queria o maior conhecimento possível. Tipo assim, ele queria realmente ter uma base sólida e um conhecimento, assim, fudido de tecnologia como um todo, tá ligado? Depois ele foi para fazer... Estudou fora, não lembro se ele fez ITA, enfim, tá ligado? E não, essa, sim, e essa tipo base assim, de cara... conhecimento, essa base de conhecimento, tá ligado? Se tu tem disposição e esse é o teu objetivo, cara, seja feliz, tá ligado? Estuda lá 8 horas de integral, entendeu? Chega em casa, estuda mais também, porque fora isso, tem determinados conhecimentos de tecnologia que para tu conseguir, tu vai ter que ir lá pegar os cursos de graça de Harvard lá, aqueles cursos de graça que eles estão dando lá, de matemática e tal, e tu estudar por conta própria. E é foda pra caralho. O cara dizer que, ah, não, é de boa, só tu chegar lá e começar a estudar os cursos lá, não é bem assim, mano. Então, tipo, não dá pra generalizar. A gente tá falando aqui de, tipo, ah, ser front, entrar no mercado, conseguir emprego na gringa, paco da React, pum, beleza, legal. Mas, cara, tem situações que sim, precisa, tem situações que não precisa. Depende do teu objetivo, cara. Se tu estiver sendo feliz com aquilo, foda-se. Não, sim, a gente está discutindo mercado, tu não vai querer, sei lá, trabalhar com engenharia de hardware sem fazer uma faculdade, porque, só que esse tipo de conhecimento é especializado e não tem acesso, entendeu? Agora, a partir do momento que tiver acesso, eu realmente acho que algumas outras, mais pontos vão se abrir, mas eu concordo 100%, assim, tipo, se a pessoa quer seguir o meio acadêmico... Ela só vai conseguir isso através da faculdade. Se ela quiser trabalhar com ciência, só vai conseguir através da faculdade também, só vai ter acesso a esse conhecimento pela faculdade. Mas a gente está discutindo o mercado, a gente está discutindo alguém que quer fazer dinheiro, né? Não, a pergunta foi se vale a pena ou não fazer, entendeu? Só que outro fato que eu vejo é que... Talvez não é a faculdade em si que é ruim, é o modelo dela que está ultrapassado, tá ligado? Se a faculdade ela se remodelasse, e aí eu não digo só a faculdade, se o modelo de educação fosse remodelado, eu acho que... Porque, tipo, se a gente entrar nesse mérito, eu acho que nem da primeira... ao terceiro ano, vale a pena, tem um monte de coisa ali que o cara não usa pra porra nenhuma, entendeu? E agora a gente tá meio que passando uma fase que é uma revolução do ensino, tá ligado? Que é as pessoas, tipo, quitando tudo que é tipo de faculdade, as pessoas, tipo, fazendo meia dúzia de curso ali, e é o mercado empurrando goela abaixo das instituições de ensino como elas têm que ser, tá ligado? Eu acho que esse período é uma puta revolução e é por isso que lançamento digital e venda de curso tá tão em alta, tá ligado?
Cara, só dando uma ressalva que você falou desse pessoal, desse negócio do pessoal saindo de área e tals. Eu participei de um projeto de estágio nessa antiga empresa que eu saí, que tinham comigo mais quatro pessoas, mano. Dessas quatro pessoas, duas eram formadas em engenharia de materiais, formada, tipo facu mesmo, e uma menina era bióloga e o outro menino era filósofo, mano. Então, quatro pessoas que literalmente abandonaram uma faculdade, abandonaram uma carreira para começar a programação do zero, assim como eu ali, uma pessoa de 18 anos ali com um curso técnico, entendeu? Pode crer. Maurício, tá com a mão levantada, faz uma cara já e não falou. Manda aí, Maurício. Salve, me apresentando aí, prazer, Maurício, para quem não sabe quem eu sou. Eu trampo há mais ou menos fazer um ano. Eu também passei por essas dúvidas, todo mundo que começa de saber qual se eu faço faculdade, se não faço. E hoje aí tá rolando só treta aqui na mentoria, né? Curso da Rocket City, é só as treta gigantesca da área. Eu não, eu comecei sem curso, sem Rocket City, sem Alura, só na raça. E, na verdade, óbvio, né? A gente tem que aprender com alguém. Eu aprendi bastante coisa com da Tchuca, grande da Silk. Mas esses cursos não cheguei a tocar na Rocket City ainda. Eu trabalhei com o Júlio. Júlio, realmente, cara muito monstro. Ele saiu ali de farmácia e pegou o cursinho da Rocket City, meteu a cara e hoje ele realmente cara muito bom. Então, só que ele corria muito atrás, então vale. O pessoal falou aí de correr atrás, né? Então, quando o cara corre atrás, o cara consegue. Ele é a prova disso, né? E a faculdade, como esse fica todo mundo. Fica aí, o pessoal tem o time em faculdade, o time na faculdade. Eu resolvi entrar na faculdade, tenho 19 anos, estou novo ainda, para ver o que que é, né? Eu estou fazendo ADS, porque eu acho que eu não aguento os 4 anos de ciência da computação. E eu estou vendo, estou no começo, acho que estou na terceira semana, está muito no começo ainda para dar uma opinião. Até agora eu não aprendi nada muito útil assim da área, mais história da computação e coisas bem primordiais mesmo, coisas que muita gente nem usa hoje em dia. Mas eu tô curtindo porque o foco da faculdade é justamente aprender o que eu não vou aprender no mercado, sabe? Aprender o antes de hoje, sabe? É isso que eu tô buscando. Pode crer. Tem mais dois aí de mão levantada, Jaburi e Thiago. Bom, vou dar meus 2 centavos sobre a faculdade aí. Eu entrei na faculdade com 16 anos. E acabei ficando 5 anos e meio e não me formei. Foi bem interessante. E hoje eu tenho uma visão que eu acho que faz bastante sentido, né? A sociedade, ela procura por consenso, né? Ela não procura por verdade. Por isso que às vezes você vê uns caras fazendo um negócio esquisito e explode. E consegue tudo aquilo que todo mundo na sociedade quer, né? Quer ter sucesso e tal. Então, a minha dica é que você não procure pela aprovação de ninguém quando for tomar esse tipo de decisão. Quando eu falei que ia entrar na faculdade de engenharia, toda a minha família falou que tinha orgulho de mim. Quando eu falei que eu estava saindo da faculdade, toda a minha família falou que eu era uma decepção para a família, né? Então, os meus primos que fizeram faculdade para ser um orgulho para a família, hoje eles não estão muito, muito felizes, né? E eu estou completamente realizado com o que eu faço. Então, a minha dica, tanto para ser feliz quanto para escolher o que você vai fazer, se é faculdade, ou entrar no emprego e tal, é buscar por verdades e nunca buscar pela aprovação dos outros. Sim, boa, boa. E faculdade para desenvolvedor, como o Nauk falou, né? As pessoas são diferentes, né? Elas podem aproveitar as coisas de formas diferentes, ter resultados diferentes. Eu acho que, para mim, a faculdade não serviria, porque não tem nada a ver com aquilo que eu acredito, mas eu tenho certeza que pessoas que não tiveram as mesmas oportunidades que eu, de, por exemplo, ter mentores muito legais, ter dado sorte de entrar em algumas empresas, como eu dei, talvez a faculdade tenha sido uma outra saída boa, né? Mas, enfim, as pessoas são diferentes, não tem como dizer se é errado ou não, depende da pessoa e depende do que ela quer. Com certeza. Boa. Thiago, levantou a mão aí, Thiago. Então, assim,
Eu comecei também ferrando, né? Porque eu falei que eu fiz, depois fiz pós-graduação e completei, né? E depois falei que vale a pena e tal. Eu não posso cuspir também total no prato que eu comi, porque... porque em 2000... na época, eu entrei no mercado em 2011 de programação. E em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, capital do estado. E por mais que era uma cidade grande, tinha poucas empresas. Então... eu já era Java main naquela época, queria só saber de Java, né? E tatuaria o Java no braço na época, mas por causa da amizade que eu fiz. Eu tatuei? Na... quer ver? É. Quer ver? Não. Tinha um menino, eu fiz. Cara, eu organizei eventos de Java. Não, eu não duvidei, porque eu organizei um evento uma vez e uma menina foi com as unhas desenhadas xícara do cafezinho do Java aqui, que foi mais da hora, hein? Até tirei foto. É, lá, de Delphi. É, aí só que esse. O que acontece? O mercado, tudo. O mercado pedia. Parece que nunca mais cresceu depois disso. Ficou o dedo podre. Eu nem sabia como que eu ia ser autodidata naquela época, porque por mais que eu era apaixonado por computação e estudava tudo mais, mas não sabia. Eu queria fazer ciência de computação porque eu queria trabalhar com computação, mas não sabia o que eu queria. Eu vinha do CorelDRAW, eu gostava de computador, eu queria isso. E depois eu comecei a começar a programação e gostei. Falei, não, vou ser programador e tal. E aí eu queria ser programador e eu não conseguia estágio com PHP. Ninguém queria dar oportunidade, porque o PHP que era forte, né, em 2011, assim, na região, na cidade. Online, nem sabia isso. Isso aí era só para quem era mestre. Inglês eu também não conhecia. Então, como eu fiz curso por fora de Java, porque a faculdade dava uma base, mas eu precisava me aperfeiçoar para poder disputar uma vaga de estágio. Então, e aí eu consegui por causa da faculdade, porque todo mundo, para fazer um estágio, naquele tempo, era obrigatório ter uma faculdade. Então, a faculdade abriu uma porta para eu entrar no estágio, que depois me lançou no mercado como desenvolvedor júnior, e também me deu a oportunidade de ter feito um TCC na época, em 2011, que podia ser um Easy Tax hoje, Davi, só que como eu só queria ser programador, não tinha veia empreendedora, eu fiz um sistema naquela época com Android que monitorava em tempo real a localização do ônibus. Hoje é bem React Native, faz rapidinho isso aí, né? Naquela época era sofrido. Eu li aquele, a quinta edição do livro Android do Ricardo Lecheto, de 1000 páginas lá, e eu desenvolvi o aplicativo lá do TCC, foi bem massa. Então, assim, foram abrindo as portas. Infelizmente, o que me atrapalhou naquela época, que hoje não atrapalha ninguém, só se tiver a mente fechada e não tiver os contatos, porque na época não tinha um doido que fazia uma arrasta para cima, ó, vai ter uma live de mentoria se você quiser ser programador. E aí entra aqui e conversa com a galera que tem experiência. Isso aqui é fantástico que está sendo feito hoje, né? Que não rolava na minha época lá. Claro. Então, só se estiver a mente fechada, e também agora a possibilidade de trabalho remoto, assim, é fantástico, tá? Perfeito. Sim, total. É maravilhoso isso. Cara, eu tenho uma história bem rápida para nós encerrar esse papo aí de faculdade, que fez eu quitar, né? Eu falei, né? Rolou o bagulho do Facebook ali, aí não consegui, aí falei, ah, não, vou fazer facu. Aí tentei entrar para o federal, entrei para o federal. Aí, primeiro semestre, tinha uma matéria lá que era só if, else e iterador. Tinha ficado 6 meses aprendendo if, else e iterador, né? Aí eu falei para a professora, pô, professor, eu aprendi isso aí quando eu tinha uns 12 anos de idade, eu não posso fazer prova de proficiência? Ela falou, não pode, porque pá, tá. Não, beleza. Ela disse, mas você não precisa vir muito nas aulas, vem só de vez em quando e tal. E aí eu ia, tipo, uma vez ou outra e tal, e aí eu fui na prova, no final do semestre, só para fazer a prova, né? Aí tinha uma folha em branco lá com umas questões lá, se fulano tá, não sei o quê, então não sei o que lá. Aí tu tinha que fazer o if, o else, né? Ou iterar e tal. E aí eu peguei, eu tava com meu Mac, né? Peguei a prova assim, olhei, pá. Fiz a prova toda em JavaScript e os inputs eram tudo os inputs que tinha que dar aí, né? Eu peguei, mostrei para o professor, professor, tá, tipo, deu 5 minutos, tá pronto, é isso aqui. Aí ela olhou, não, mas tem que ser em Java. Falei, não, mas não tem que resolver a porra dos problemas que tá aqui, eu fiz com JavaScript, então, os outputs estão certos, os resultados são os mesmos. Ela assim, não, os resultados são os mesmos, mas tem que ser em Java.
Falei, pô, vou ter que abrir. Eu nem sabia, eu não sabia nem abrir o Eclipse. Eu vou ter que abrir o Eclipse para fazer isso aí. Ela falou, é, vai ter que abrir. Aí tive que pegar, abrir o Eclipse, ficar uma hora, acho que só para abrir o negócio e fazer os algoritmos tudo para dar o mesmo input para ela. E ela dizer, ah, não, agora tá certo. Meu, aquilo ali eu fiquei muito puto, assim, na hora eu falei, ah, não, mano, não vou mais fazer isso aqui. Porque, porra, é uma sacanagem, né, mano? Tipo, tu quer o resultado, aí tu não aceita só porque o cara não fez em Java, fez em JavaScript, né? É uma bosta. Enfim. É, só coisa que aconteceu uma coisa semelhante comigo na universidade também, foi há pouco tempo, tem uns 3 anos, eu acho, mais ou menos. E pelo que a gente tava falando sobre o sistema ser um pouco estagnado, né? Eu não sei quanto tempo tu fez faculdade, mas comigo, há pouco tempo atrás, teve o mesmo problema, entendeu? Do pessoal querer que a gente fizesse só com Java, só no Eclipse, tal, só aquela coisa, entendeu? Então, eu não sei quanto tempo, vamos supor que uns 10 anos atrás, eles já queriam isso, e 3 anos atrás eles queriam isso, e hoje eles talvez queiram isso ainda, entendeu? Então, talvez seja uma coisa que seja bem atrasada na universidade, né? Porque eles estão há 10 anos, vamos dizer, só com essa linha de pensamento, entendeu? Sim, pode crer. Ô, galera, o Matheus fez uma pergunta aqui, eu vou ler, mas eu não sei se eu consegui entender muito bem, mas a gente se ajuda aqui. Ó, boa noite, pessoal. Hoje não consigo ligar a câmera e meu microfone quebrou. Bom, estou em um dilema. Trabalho atualmente em uma empresa grande, mais de 500 mil funcionários. É isso aí, 500 mil funcionários? Porra, grande mesmo a empresa. Porém, trabalho com uma plataforma em nuvem chamada ServiceNow. E nela eu só consigo trabalhar com AngularJS e Bootstrap 3. Tenho a chance de focar nela e ganhar um salário que para mim é razoável. Atualmente ganho 2 mil. Porém, irei ficar preso com essa plataforma. Estou pensando em sair para tentar algo ligado a React, acho que ele deve ter falado do React Native, Node, né? Pois sinto que vou ter uma liberdade maior. Vocês aconselham eu ficar um tempo focando em React e tentar conciliar com essa plataforma até montar um portfólio legal ou meter a cara para uma vaga de React? Observação. Meu objetivo a longo prazo é empreender com apps ou até ter minha própria software house parecida com a Photon. Posso falar de novo? Manda. Foi o que aconteceu comigo, foi exatamente isso aí. Eu trabalhei, eu acho que desde o meu começo da carreira, do estágio, e 2 anos de estágio, mais 2 anos como desenvolvedor júnior, só com o sistema do órgão público, né? Então era um PHPzão bem atrasado, nem framework que a gente usava e tal. E aí, um momento da minha vida, eu pensei isso aí, né? Eu fico aqui a vida toda mexendo só com esse PHP aqui, que foi feito há 8 anos atrás, ou então arrumo um tempo para estudar React e caçar uma vaga, né? Foi o que eu fiz, eu estudava de noite, sábado, domingo, feriado, todo dia eu estava estudando React em casa quando eu não estava no trabalho. E aí hoje eu consegui, né, um emprego com React, React Native, estamos aí. Depois de 1 ano mais ou menos, 1 ano e uns meses assim estudando. Então eu acho que no caso do Matheus aí ele pode continuar lá, mas se ele tiver um tempo livre assim em casa, depois do trabalho ou depois da faculdade, no final de semana assim, mano, estuda React, estuda que quer a carreira que tu quer, né? Que aí tu consegue, mano. Mais alguém aí? Tô pequeno. Posso falar? Manda. Eu acho que eu sou uma pessoa que seria da hora eu dar até meu depoimento ali pra ele. Cara, eu tava literalmente na mesma situação, assim, igualzinha, tá ligado? Eu estava preso numa coisa onde eu sentia que meu aprendizado estava sendo afetado, onde eu sabia que o que eu estava trabalhando na empresa estava comendo o meu tempo, aquilo não ia me agregar na minha vida para literalmente nada. E foi aonde aí eu acho que eu decidi ali a mesma coisa que o Igor. Literalmente todo o tempo livre que eu tivesse, eu ia estudar React e conseguir me profissionalizar naquilo para conseguir alguma outra vaga, entendeu? E sobre você perguntou, tipo, se acha que vale a pena tu dar de cara com outra vaga, alguma outra coisa, eu acho que, tipo, cara, a partir do momento que tu tá preparado para uma vaga,
em tal linguagem, tipo, e tu quer migrar para ela, vale super a pena, porque, tipo, tu estudando em casa e tu trabalhando, o teu aprendizado vai ser infinitamente maior, tá ligado? Então, acho que não tem por que tu tá segurando. Desculpa. Não tem por que tu tá segurando, tá ligado? Eu acho que vale o ponto de tu segurar até tu ser qualificado e passar em um processo seletivo da vaga da tecnologia que tu quer migrar, tá ligado? Tipo, depois disso, não vejo motivo, tá ligado? Boa. Chaburzeira? Caiu o Jabu. Contrato Jabur. Chegou a cair o Jabu. Cara, até deixa eu te fazer uma pergunta antes de eu dar a minha opinião para ti. Não sei se eu vou estar sendo indelicado ou não, né? Mas atualmente, esse salário, tipo, quantos anos tu tem? E esse salário que tu ganha nessa empresa, assim, tu depende dele para viver? Ou, por exemplo, assim, não, esses dois pila que legal, esses dois pila que tu ganha, é mais para tu fazer todos os bagulho mesmo, tu, tipo, mora com a tua mãe, dá para ficar de boa se tu não ganhasse esses dois pila? Com esse salário, certo? Mas sem esse salário, tu não conseguiria viver. Consegue? Tipo, poderia morar com a tua mãe, por exemplo. Ah, tu mora com teu pai, tá. Então, por que eu te perguntei isso? Porque, às vezes, a situação do cara influencia muito essa decisão, sabe? E aí eu vou te dizer, normalmente tu deve estar trabalhando numa instituição pública, né? Então, quantas horas? Eu acho que é 6 horas de trampo, acho que não é 8, né? 8, é 8. Então, cara, se tu fizer um cálculo, o tempo que tu tá lá dentro, não podendo estudar a tecnologia que tu quer estudar, né? Se tu fizer uma tabelinha, vai lá, abre Excel e tal, o tempo que tu tá lá dentro, não podendo estudar a tecnologia que tu tá estudando, versus o tempo que tu, o dinheiro que tu ganharia se tu abandonasse e tu ficasse realmente assim, ó, em casa, só estudando a tecnologia que tu quer, cara, eu chuto dizer de uma forma bem esdrúxula, sabe? Que em 6 meses tu já teria recuperado o dinheiro, se não dobrado, triplicado, entendeu? Esses 2.000 pila. Então, se tu não depende desses 2.000 pila, cara, quita, tchau. Mas aí, assim, disciplina, tá ligado? Pega e começa a estudar. Porque se tu já tá estudando Angular, Bootstrap, tu já tem uma linha de lógica de programação, já conhece sobre JavaScript e tal. Então, tipo, coisa de 3 meses tu vai pegar sobre React e, tipo assim, cara, em 3 meses tu já vai estar numa vaga de React, entendeu? Aí tu vai ter perdido aí 6.000 reais na teoria, né? Porque tu abandonou o teu trabalho. Só que, cara, como tu não precisa desses 2.000 reais porque tu mora com teu pai e com a tua mãe, tu pode viver um pouco deles, né? Fala isso para eles, mãe, eu tô saindo fora porque não é isso que eu quero estudar um pouco para pegar uma vaga melhor. E, cara, daqui a pouco já vai pegar uma vaga melhor que, tipo, nos próximos 3 meses vai suprir o salário que tu ganha na empresa, tu vai estar sendo feliz e GG, mano. Tipo, se tu tem a possibilidade de largar, eu largaria. Agora, se tu não tivesse a possibilidade, tivesse que fazer tem que fazer um part-time, ou estudar de noite e tal, aí é outra coisa. Porque tem muita questão do essencialismo, entendeu? Quando, cara, tu já tem uma carga mental aí de 8 horas no teu trampo, e aí tu chegar em casa e tu ainda querer estudar React, estudar Relay, estudar GraphQL, estudar serverless, dá todos os bleeding edge que tu vai curtir para poder trabalhar em outra vaga, vai ser um puta cansaço mental para ti, isso aí possivelmente vai influenciar para caralho a tua saúde, e é uma coisa que deve normalmente acaba não pensando, eu posso trabalhar 8 horas e ainda posso depois estudar mais 4 horas, se foda-se a minha saúde, entendeu? Então, cara, se tu tem a possibilidade, pô, tu mora com teus pais, tipo, se sacrifica um pouco, sabe? Fica um pouco sem ganhar
esses R$ 2.000 aí uns 2, 3 meses, estuda pra caralho nesses 2, 3 meses, e, cara, vai atrás da vaga que tu quer, mano. Cara, é só dar uma procurada no... Eu não sei se eu tenho o link de afiliado aqui na Amazon, mas é se procurar ali essencialismo, eu tô só com uma mão digitando aqui, essencialismo ali na Amazon ali, deixa eu ver, aqui, ó, essencialismo. Quem me indicou foi até o Bruno, que vazou fora, vou jogar ali no... Tem um livro legal também, que é A Única Coisa também, que é bem parecido com o essencialismo. É... Porque senão tu vai ter uma carga de mental muito grande, sabe, mano? Tu vai ficar, às vezes, por tu estar num trampo que tu não tá curtindo, tu vai chegar à noite e aí tu vai ter que estudar React, já vai estar desanimado, aí tu já não vai ter aquela vontade. Diferente de se tu quitar, tu pega, sai fora... E aí agora, mano, tu vai ter que correr contra o tempo, entendeu? E aí esse ódio, esse desespero de tu arranjar logo o trampo vai fazer tu estudar e rapidão tu acha, mano. Meu, não dou um mês pra tu achar uma vaga. Tinha dado 3, não dou 1. Mano, é o seguinte, tipo assim, tem a jogada do Nauk aí, mas tipo, você vê que não encaixa hoje. Você precisa dessa grana pra viver, cara. 2 pau por mês, abaixa seu padrão de vida para 1K e guarda os outros 1K e 3 meses da sua vida e 4 meses e você quita do emprego. Porque aí você consegue se manter esses outros 4 meses, 3 meses aí com essa grana que você guardou, caso você precise da grana. E aí você mete a cara aí 3, 4 meses estudando, cara, você fecha uma vaga aí tranquilo. Depende, aí o Jabor já te contrata, você fecha o rolê. É, não, mas ele falou que ele mora com a mãe dele e com o pai dele, ele não precisaria desses R$ 2.000, ele pode, tipo, vazar fora. É que, assim, eu levei em conta a experiência própria, quando eu fui, tipo assim, falar, pô, hoje eu vou trampar pra mim, vou criar um produto meu e vou viver disso, eu, tipo, fazia frila pra caralho e precisava pagar as contas. Mesmo morando, assim, moro eu e minha mãe, mas a gente divide as paradas todas, então precisava da grana. Eu fiz o seguinte, ó, baixei meu padrão de vida, juntei a grana em um tempo. E aí eu falei, pô, hoje eu consigo me dedicar a fazer isso daqui acontecer. É, sim, também é uma boa alternativa, né? Tem que ter sacrifício dos dois lados, não adianta. Sobre isso que tu falou, Pedro, eu acho que, assim, na minha cabeça, talvez isso seja a melhor opção, tá ligado? Mas eu acho que não é pra qualquer um isso daí. Eu acho que isso é uma parada que porra, é foda, tá ligado? Porque, querendo ou não, ali nesses meses que ele vai estar ali, pô, não precisa mais desses 2 pila no final do mês. Pro cara, querendo ou não, ainda faz falta, tá ligado? Eu acho que depende muito da pessoa, tá ligado? Eu, pessoalmente, iria preferir, tipo, fazer aí aquele sacrifício que tu falou, tipo, que o dev não leva muito em conta, muitas vezes, de chegar ao trabalho. E foi meio que eu optei, na real, né? Chegar ao trabalho, se matar estudando, às vezes cagar um pouco a saúde mental, mas fazer aquilo acontecer, tá ligado? Eu acho que é uma boa opção isso que tu falou, mas eu não acho que é para qualquer um. Eu acho que tem que ser, a pessoa tem que ter uma disciplina muito boa, principalmente, para não ficar voado nesse tempo, porque senão, basicamente, se perdeu tudo aquilo que ela queria, tá ligado? E também ela precisa ter coragem mesmo de ficar, vamos supor, esses 3 meses sem receber ali o salário e tal, de perder muito lazer por conta disso, ou que seja, outras coisas. Sim. É que, normalmente, cara, os maiores passos que tu vai dar na tua vida vão ser precedidos de passos que tu deu para trás, né? Vai ser... Normalmente, isso é o que acontece. Tu tem que dar uns 2, 3 para trás para tu poder dar uns 10 para frente, entendeu? Será. Precisa fazer algum sacrifício aí, tipo, você vai deixar de viver dessa grana em um tempo, mas tem que 3, 4 meses você vê que valeu a pena, você fecha uma vaga. Hoje, o Júnior ganhando 4K, que é o dobro do que você ganha já. Mais alguém? Todas as respostas estão no ismo, tem que ser noia.
É só, mano, é só lembrar que você vai morrer. Você tá com 20 anos, sei lá. Mano, daqui a 30, você passou quase metade. Daqui a 30 você vai ter 50, mano. Você vai estar tá velho, caquético. Tá ligado? A vida é muito curta, mano. Pra você fazer coisas que você não gosta e coisas que você não acredita. É, mano, eu acho também. É claro que todo mundo vive realidades diferentes e eu não posso sair falando, não, você tem que sair mesmo e é isso aí e tal, né? Acho que seria muito arrogante da minha parte. É... Eu, como líder, inclusive, tenho várias lições lá na empresa sobre entender a realidade das pessoas e como a cabeça delas funciona e tal, então isso é muito interessante. Mas, cara, queime as pontes, né? O que é queimar as pontes? É sempre passar pro outro lado da ponte e queimar a ponte, mano. Taca ela fora. Então, se você tiver a possibilidade, saia desse emprego o mais rápido possível. É tipo um PNL, né? Você tá, tipo, hackeando seu cérebro. Seu cérebro vai ficar em estado de alerta e você nunca vai ter estudado tanto na sua vida quanto você vai estudar nesse 1, 2 meses aí. Uhum, certeza. Certeza. E, mano, essa barreira até que o Gabriel falou de que não é para todos e tal, e que a pessoa tem que ser uma pessoa bem disciplinada para isso e tal, cara, de certa forma eu discordo, sabe? Porque esse não é para todos e esse não sou uma pessoa disciplinada é o primeiro passo para tu realmente não ser a pessoa disciplinada e não ser a pessoa que vai conseguir fazer aquilo ali, sabe? Se tu já colocar na cabeça que aquilo ali, que tu vai fazer acontecer e pronto, tá ligado? Cara, não tem quem não consiga. Eu tenho certeza, tipo, absoluta que qualquer um consegue, tá ligado? Se eu conseguir, eu acho que qualquer um consegue. Porque, tipo, disciplina é isso, mano. Disciplina é autoconfiança, tu, tipo, foda-se, eu vou fazer acontecer e pronto. Eu já me arrependi muito de não ter abandonado algumas coisas para ter agarrado algumas oportunidades, exatamente por causa da segurança, exatamente por causa da questão de financeira ou por causa de algum objetivo que talvez na minha cabeça era o objetivo certo no momento. E, cara, isso já me trouxe vários arrependimentos, vários. Assim, dá de contar mais de uma mão, sabe? E eu posso te garantir, assim, ó, te garantir mesmo, garantir de verdade, tá ligado? O sentimento do arrependimento vai ser muito pior do que o sentimento de tu, tipo, cara, será que é... Será que é isso? Fico, não fico e tal? O sentimento de tu te arrepender lá depois, vai ser muito maior, mano. E tem outro ponto também que acho que tem que levar em consideração, que é esse bagulho de que nesses possíveis 2, 3 meses que a pessoa vai estar desempregada, ela vai estar desempregada, tá ligado? Então, chega uma hora que a água começa a bater na bunda ali, mesmo morando com a mãe, mesmo morando com tudo, tu quer ter a tua grana, então, tipo, a pessoa vai, acho que também levar mais em consideração disso e acho que até serve como uma motivação até mesmo pra ela, tá ligado? É muito do que o Jabu falou, né? De queimar a ponte, passa pro outro lado, queima a ponte e não tem mais volta, né? Vai correr pra só, pra única direção que tu tem. Boa. Manda, Thiago. Cara, agora, na verdade, vocês que vão me ajudar aí. Eu acho que o Matheus tá bem ajudado aí já. Mas, cara, acho que assim, em termos de... Eu acho que eu sou mais velho aqui que vocês todos. Tenho 33 anos. Sou casado e tenho uma filha que nasceu ano passado, que tá com 6 meses aí, cara. E a coisa mais gostosa do mundo é ter uma filha que mudou total a minha vida, cara. Vocês têm que experimentar isso aí um dia. Mas, tá, deixa eu falar pra vocês. Eu sou a melhor pessoa pra falar pra vocês o que eu já fiz dos 20 aos 30, porque eu já vivi essa fase. Eu sou apaixonado por tecnologia. E eu errei muito mesmo, assim. Eu colho algumas coisas boas, mas eu poderia estar muito melhor hoje, muito mais potencializado, ganhando muito mais. Porque eu formei na faculdade, entrei no estágio, entrei como júnior, dev júnior, em 2012, fiquei por 2 anos. Aí em 2015 eu quis casar.
eu tinha a oportunidade de ir para Bauru, e aí lá eu ia arrumar um trampo como desenvolvedor mobile Android, ou alguma coisa com Java, ou vim para Dourados, onde eu estou hoje, e assumi um concurso. É que eu ganhava, no, na época, R$ 2.800 lá como desenvolvedor júnior na web. E, basicamente, era a mesma coisa no concurso, tendo a mordomia total que a gente tem aqui. Eu fiz a, tomei a decisão de vir para cá. E sou concursado e tal. E, tipo, foi bom por um ano. Também não posso cuspir também, por um lado, porque quando eu casei, tive um problema familiar aqui e eu precisava de tempo para cuidar da família. Então... Nesse um ano que eu fiquei lá trabalhando um pouco, eu não tinha estresse, não tinha que trabalhar 16 horas, 12 horas, então eu podia cuidar da minha família. É, então, por um lado, foi bom. Só que já passaram-se 5 anos e eu tenho um background de graduação, cursos, Alura, Rocket City, estou na Rocket City ajudando ali na parte de conteúdo e também como um freelancer, né? E aí faz 5 anos que eu estou no concurso e depois de 2018 eu tentei uma startup com um amigo meu, quando tinha tempo livre, só que eu rodei na startup, não deu certo. E aí em 2019 eu abracei o JavaScript, porque eu queria ser desenvolvedor remoto, trabalhando na gringa, porque de Dourados eu não vou sair e não tenho pretensões de sair por questões familiares mesmo. Então, só que hoje, assim, aquele lance, né? Hoje eu passei a tarde com vocês aí, o Pedro e o Jabur, sem vocês saberem, porque eu ouvi ali o podcast do Estácio, que foi fantástico a participação de vocês lá. Já tem dado um feedback bem legal. E foi legal, cara, porque hoje eu tô querendo, assim, subir de nível, né? Arrumar um trampo no exterior, falar inglês, sou apaixonado por inglês. Depois a gente, em outra mentoria, quem sabe, se der um feedback aí, tal, do idioma e tal. E é isso, cara. Então, estou concursado, tenho uma filha, estou cuidando da saúde mental também, né? Que a galera falou assim, dá uma ajudada na saúde mental, mas eu não sei se vale muito a pena, né? Não sei. Cada um aí. Eu, sei lá, não sei se eu me sacrifico mais. Você falou, né, Pedro, no podcast que você cuidando da saúde e tal, né? Assim, nessa parte aí, eu achei que foi bem legal também esse feedback aí. Mas, bom, esse é o meu cenário, resumi aqui, e estou querendo subir de nível, arrumar um emprego massa, trabalhando com JavaScript, com React, React Native, e ganhar em... Tu, no resumão, tu trabalha concursado, e, mas isso não seria, talvez, a melhor alternativa. Tu gostaria de, talvez, trabalhar com tecnologias um pouco mais... atuais, é isso? É, no concurso não é programação, ele é mais um técnico ali, né? Uhum. Então, assim, a programação que eu faço ali é por conta mesmo, então, assim, não adianta muito, porque e outra, concurso público é total furado, não tem como você sair, você não tem como progredir, aumentar seu salário, ali eu ganho hoje R$ 4.500 e não tem como eu sair, por mais que eu possa abraçar todos os problemas da universidade, que tem muito, inclusive política, e é um dos motivos que eu quero sair, porque é um lugar que depende de política, é uma merda, cara, tanto Sim. da direita quanto da esquerda. Se, tipo, eu tô num lugar só pra você ter uma ideia, só pra você ver o nojo que é o negócio, eu trabalho numa faculdade que é de um lado, nem vou falar de qual lado que é, pra não entrar no mérito, tá de um lado, e a reitoria tá de outro lado, politicamente. A faculdade não quer fazer o serviço, porque senão vai ser mérito da reitoria, que é de outro lado da política. Então, fica esse negócio. Cara, é horrível. Não é pra mim. Eu não desejo essa vida pra ninguém. Não, cara. Eu acho que é um dos motivos que eu tô lidando da saúde emocional, porque é uma bosta, cara. Não vai evoluir. E já era. Acabou aquilo lá. Acabou. Faculdade já era ali. Então, mano, eu acho que... já até avisando, né? Tu deu todo esse depoimento, tu tinha dito pra mim pra pagar a parte lá do... da tua introdução lá, né? Mas a mentoria, ela tá sendo gravada, galera. Então, se vocês forem falar alguma coisa que vocês não querem que apareça, ela vai ser gravada e ela vai pro YouTube, né? Então, já tenham ciência disso, tá? Cara, eu vou te falar, assim, bem real, né? Quantos anos tu tem? 33.
33. Pô, diferente do cara de 20 ali, tu tem uma filha, 33 anos já, toda uma estrada de toda uma estrada, né? Toda uma experiência, sabe? Seria muito mais fácil para ti, cara, muito mais tranquilo abandonar esse cenário que tu vive hoje de concurso público e de concurso público não, de setor público e tal, e arranjar um emprego em um lugar legal, da hora, e até, pô, R$4.500, até ganhando bem melhor que R$4.500. Eu acredito que tu já deva ter uma bagagem de conhecimento, assim, em relação a React e tal, se tu tá ajudando os caras da Rocket City e tal. Cara, eu acho que o que falta mesmo é um pouco de tipo, meter o pé na porta, tá ligado? Tem que meter o pé na porta, pensa na tua filha, velho, pensa numa parada, mano. Primeiro, que isso aí tá influenciando muito a tua saúde física e mental, tá ligado? Porque, como eu falei pro Gabriel ali, tu trabalhar 8 horas e tu fazer depois o que tu gosta, né? Tu tem que sacrificar a tua saúde para tu poder fazer o que tu gosta. Isso aí não deveria existir, né? Tu deveria fazer o que tu gosta sem ter que sacrificar a tua saúde, né? Então, isso por si só já é um belo de um motivo para tu abandonar o teu cenário atual, né? Porque agora tu não tem que pensar mais só em ti, tu tem que pensar na tua filha também, porque uma hora, se tu prejudicar muito a tua saúde, tu pode acabar acontecendo alguma coisa contigo que só quem vai sofrer não vai ser tu, vai ser ela, né? Então, é a hora de tu dizer, cara, deu, chega, e tipo, poder cuidar tanto da tua saúde quanto do fazer o que tu gosta, entendeu? Só que, cara, é uma atitude que depende de coragem, sabe? Coragem mesmo. E só que o caminho, ele é muito mais fácil do que a gente pensa. Na realidade, a gente acaba criando um monte de monstro, um monte de obstáculo, um monte de barreira gigantesca, que quando a gente se depara, não existe nenhuma delas, sabe? Quando tu vai de fato, cara, o negócio é muito mais fácil, entendeu? Tipo, fazer uma entrevista pra gringa. Tu vai lá e tu, puta, tu bota, caralho, os caras vão falar rápido pra caralho, não vai ter porra nenhuma, os cara devem ser tudo um gênio, eu sou um burro e tal, não sei o quê. E aí quando tu vai fazer uma entrevista pra gringa, é a mesma coisa que fazer uma entrevista pro Brasil, tá ligado? Pior, daí tu tá falando com um indiano que fala um inglês pior que o teu. Então, na maioria das vezes, a gente superestima, sabe? A gente bota as coisas lá no alto, sabe? E cara, são bem menores, são bem mais fáceis, assim. Bem mais fácil mesmo. Cara, toca o barco, mano. Entra pra turma aí dos como é que fala? Oh, caralho, discípulos quitadores do Jabur. Tem que ser nóia, porra! Esse lance aí que vocês falaram e tal, acho que até no Jabur mesmo, no podcast lá, você falou bastante sobre essa questão de filosofia, né? De medo e felicidade, que foi bem legal, que tem aberto bastante ambiente e tal. E acho que esse é o caminho mesmo. Já até baixei aqui. Da hora. Dá uma lida aí, da hora. Esse livro é bom, mano. E, mano, sempre que eu tô querendo ler isso, cara. Força na peruca, coragem aí, toca o barco, mano. Mais alguém? Galera, licença, perdão. Cheguei até um pouco atrasado, não sei como é que tava a dinâmica. Eu até pedi o link pro Pedro no Instagram, porque eu não tinha recebido e tal. Aí eu fui olhar o Instagram, me interti com um vídeo aqui que eu tava assistindo e tal, e perdi um pouco da vibe. Mas fiquei muito feliz, porque eu cheguei atrasado, só que eu consegui já ter algumas respostas do que eu já ia perguntar aqui com o Thiago. Igual o Thiago, eu também já tô consolidado no mercado e tal. Já tenho uma experiência legal. Eu não sou tanto o cara do front-end, né? Eu sou o cara mais pro back-end, mais pra de DevOps e tal. E, assim, um dos meus objetivos hoje tá sendo igual ao do Thiago, ir pra gringa hoje, entendeu? Por isso que eu
colei mais o Pedro e tal, que eu vi que ele já trabalhou, chegou até a trabalhar na Gatsby. Achei muito legal. E em relação a isso, cara, o que o menino também falou sobre a experiência dele também, de ter que trabalhar e tal, só dando um briefing muito resumido da minha história, eu tive a oportunidade de trabalhar com empresa da gringa, empresas estrangeiras, 2 anos atrás, eu trabalhei na Avril Code, só que por motivos familiares e tal, pessoais, a empresa tinha que ficar alocada dentro do escritório, e eu tive que mudar para outro estado, eu sou de Brasília, eu tive que ir para Belo Horizonte, só que eu tive problemas familiares, eu tive que voltar e não fiquei o tempo possível. E hoje eu sinto o impacto disso, tanto nas entrevistas, né? Quando eu comecei a estudar para gringa, o primeiro desafio que eu tinha era o tal do Hacker Rank. E, tipo, aquilo ali era uma coisa que matava o cara, tipo assim, na primeira fase, entendeu? Porque são coisas tão básicas que a gente não se aperfeiçoou em análise de algoritmos, estrutura de dados, que quando você vai fazer uma prova para gringa, é a primeira coisa que vai te reprovar. Então, eu estudei, foquei bastante, comprei até uns cursos da Algo. E hoje, para mim, hoje isso daí já não é mais minha barreira. E o que está acontecendo mais comigo frequentemente? O tal do inglês. O meu inglês, para escutar, cara, tá tranquilo. Já assisto filme sem legenda sem nenhum problema. Vídeo, todos os cursos que eu tô fazendo em inglês. Só que o que tá me travando é o speaking. E assim, o Pedro falou assim, pô, às vezes você vai pegar uns caras com inglês pior que o seu. Só que isso daí, às vezes, depende muito da empresa, entendeu? Se você entrar numa empresa, assim, para estar recebendo em dólar, assim, exemplo, um salário que nem é lá grandes coisas para os americanos, mas para a gente é, entre 40 dólares, 45 dólares a hora, eles não vão aceitar você estar, tipo, errando muito tempo verbal, você usando muito vício de linguagem, entendeu? E fugindo disso. Aí a pergunta que eu teria sobre a mentoria do Pedro, assim, como é que, não sei se ele já morou fora, ou se ele teve alguma... Se ele teve alguma estratégia, se ele praticou sozinho ou pagou uma aula profissional, para no caso ele estar deixando o speaking dele mais afiado, entendeu? Porque hoje eu acho que, tipo assim, a única barreira que está precisando derrubar é esse speaking, entendeu? Uhum, e está me impactando bastante, cara. E assim, é uma coisa complexa, porque assim, você escutar, você pode tacar livro, assim, colocar vídeo, assistir filme e tal. Só que o speaking, você depende de outra pessoa para isso, entendeu? E até uma sugestão que eu posso te dar também, Pedro, é assim, se você tiver uma parte de mentoria e quiser separar para essa galera que quer arranjar vaga na gringa, eu acho que tem muita pessoa e às vezes está precisando de direcionamento, entendeu? Então, claro, é uma sugestão que eu dou. Boa. Então, cara, em algum lugar, não sei se foi na última mentoria ou se foi no podcast, eu falei sobre qual foi a minha estratégia para aprender inglês, né? E eu vi o Akita, eu vi num vídeo do Akita, ele falando sobre isso, e eu achei da hora, que é a questão da imersão. Que é tu imergir o teu ambiente, né? Imergir todo o teu cotidiano para ser no máximo em inglês possível, né? Então, troca o teu celular para inglês, tipo, começa a ver vídeo em inglês, com legenda em inglês, começa a escutar coisas em inglês nas horas que tu tiver, por exemplo, vou caminhar, em vez de eu escutar uma música, eu boto um negócio em inglês para escutar, vou ver uma palestra, em vez de eu ver uma palestra com uma legenda em português, ou ver uma palestra em português, eu vou ler em inglês, né? Tu acaba, tipo, emergindo todo o teu cotidiano ao máximo, tá ligado? Ao máximo mesmo, assim, porque daí tu gera o mais parecido com o que seria se tu morasse lá fora, né? Para mim, eu tenho uma coisa que é meio estranha, que eu sempre tive mais facilidade em falar do que entender. Então, tipo, eu às vezes eu tinha altas dificuldades de entender o que as pessoas estavam falando, mas quando eu precisava falar inglês, eu não sei, eu saía falando. Eu acho que é porque eu tenho uma facilidade em falar. Se deixar, eu vou ficar falando aqui 3 horas e não paro de falar, entendeu? Mas isso me facilitou, né? Ter, tipo, mais aptidão em falar do que ouvir. Tem gente que tem mais aptidão em ouvir do que falar. Só que, cara, tem umas alternativas muito boas, assim, de tu treinar o teu speaking, que eu acho que
tu primeiro treinar bem o writing, porque se tu escrever bem em inglês, né, na teoria tu vai estar falando com teus dedos, né? Na teoria tu vai estar tendo que raciocinar sobre o que tu tem que escrever para de certa forma escrever. O meu speaking melhorou quando eu comecei a responder muita issue no Doxy. Então, tipo, a maioria das issues no Doxy eram em inglês e eu tinha que responder. E aí eu parei de ir no Google Tradutor e tal, e eu comecei a eu tentar responder, tipo, na unha mesmo, sabe? E aí, no máximo, depois eu olhava se tinha um erro de gramática ou não, assim. E comecei a fazer os meus tweets em inglês, comecei a fazer as minhas talks em inglês, isso tudo escrevendo, entendeu? Essa escrita, né? Esse forçar a escrever as coisas em inglês me ajudaram a pensar mais rápido em inglês. Então, quando eu ia falar, tipo, eu já tinha... Porque tu vai formar uma frase para tu escrever, o teu cérebro tem que processar aquela frase e fazer ela acontecer. É a mesma coisa para tu falar, né? A diferença é que tu tá expondo ela na tua escrita. Então, cara, o que eu te aconselho? Ou começa a escrever post para blog em inglês, tá ligado? E aí tu vai poder dissertar posts mesmo, escritas grandes em inglês. Ou começa a escrever, tipo, responder issue, começa a escrever no teu tweet em inglês. Sei lá, começa a falar com as pessoas em inglês pela escrita, entendeu? Que isso já vai melhorar o teu speaking. E outra alternativa, cara, é que eu sei que funciona bem pra caralho, mano, é o Cambly, né? O Cambly, acho que tu paga uma mensalidadezinha lá e tu pode pegar uma pessoa de qualquer lugar do mundo lá e começar a falar com ela, entendeu? E aí ali tu vai treinar mesmo, de fato, teu speaking no Cambly, entendeu? Tu vai pegar uma hora ali e tu vai treinar o teu speaking. Eu acho que essas alternativas são as que eu penso, assim, que mais poderiam te ajudar. Beleza, valeu aí, agradeço bastante. Só comentando aqui, mano, que eu mandei ali no chat, eu mandei um Discord ali, onde é literalmente para isso que você precisa, tá ligado? O pessoal se junta lá, pessoal de todo mundo, literalmente, tem, sei lá, acho que uns 60k de pessoas no Discord, o pessoal junta para conversar em inglês, tem tanto nativo quanto pessoa que está aprendendo, tem vários níveis de dificuldade, é um Discord muito bem feito mesmo, cara, acho que vale a pena tu dar uma olhada lá que vai te ajudar bastante, mano, nessa tua parte. Pô, acho que é exatamente o que tu precisa. Não conhecia esse Discord, massa. Pô, valeu, show de bola, já ganhei o dia aqui. Boa, que bom, mano, essa era a nossa intenção. Eu mandei o link do Dogehouse também, que era até uma ideia que eu tinha, de ter construído um app que conectava com o GitHub e conectar outros devs que queriam falar inglês, né? De dev para dev, aí seria legal. O cara já fez aí. Então, dá para praticar um listening massa. Só queria comentar também, né? Sobre esse negócio de jogar o chapéu também, né? Ontem eu fiz uma entrevista em inglês com uma argentina. Foi bem legal. Ela é do RH. Então, é bom fazer essas coisas. Mesmo que você não tenha, assim, a vontade, talvez, de entrar para uma empresa. Ou, sei lá, ou você quer fazer, testar. Acho que é bom. Você queimar essas oportunidades para você treinar o practicing também, né? E amanhã eu vou fazer uma outra entrevista também. E vamos lá, né? Tentar. Mano, tu tinha falado ali no começo, né? Que até esqueci de comentar. Tu tinha dito que tem algumas empresas que talvez vão ficar... não vão aceitar alguns erros gramatical e tal, quando for acima de 40 dólares a hora e tal. Cara, eu não vou falar, tipo, quanto é a minha hora em dólar aqui, mas é maior que 40. E, mano, eu, um cara da Rússia, um cara da Nova Zelândia, um falando pior que o outro, tudo bem zoado. E, tipo assim, o Jabur eu acho que vai confirmar, porque ele lida com bastante cliente da gringa também. Os caras, cara, no geral mesmo, os caras não ligam muito se a tua gramática tá certa ou não. Eles querem conseguir te entender. Se vocês dois conseguirem se entender, pode ser um sinal de fumaça, entendeu? Tá tudo jóia. Beleza, é até bom saber isso daí. Desculpa, até Jabu, tá? Foi mal.
Mas é até bom saber isso aí e tal. Igual eu te falei, eu trabalhei 2 anos atrás com uma empresa na gringa. O cliente que a gente estava atendendo era a Gap Incorporation, aquela blusa de frio lá que tem escrito Gap, assim, todo mundo, a maioria da galera tem, assim. Então, eu estava lidando com eles realmente, no nível, naquele cliente, era, pô, era desse naipe. Pô, um inglês pior que o outro, a galera se atropelando, você fazendo vídeo, mostrando na tela lá. E eles aceitavam, só que nessa época aí eu trabalhei assim, pô, era uma empresa, era uma companhia gringa, né? Só que era um escritório brasileiro, então, assim, a gente não trabalhava com dólar e tal. Era uma coisa mais, assim, só tô pagando mão de obra mais barata aqui. Então, assim, hoje eu queria estar trabalhando diretamente, assim, para ver como é que seria o ambiente, né? Sim. Pode falar aí, Jabu, desculpe. Que isso, mano. Ô, Nauk, como acho que eu já devo ter falado com uns 200 clientes gringos, né? E acho que até o final do ano eu vou ter falado com uns 1.000. Então, a maioria realmente não liga muito pro teu sotaque ou pro quão rápido tu consegue conversar ou pro teu... as palavras que tu sabe e tal. É tipo um ou outro que vai ligar para isso, sabe? Então, eu diria que 95% não liga se tu fala o inglês todo ruim. 97%, 98%. Não liga se tu fala o inglês todo ruim, né? E as pessoas têm muito medo disso. A gente tem a história da síndrome de vira-lata, de achar que eles são muito mais inteligentes e muito melhores que a gente. Cara, tem um dev na empresa, que é o Antoniel. Eu juro por Deus, mano. Ele coda melhor que todos os devs do Vale do Silício, dos clientes juntos. E o Antoniel... Nossa, onde é que o Antoniel mora aí? Você sabe? Eu não lembro. Ele mora na Bahia. Né? Então, tipo, lá, obviamente, no Vale do Silício, nos Estados Unidos, normalmente tem muito mais... oportunidade, em teoria as coisas são mais fáceis, né, que aqui no Brasil, e mesmo assim ele ona total os caras lá, então não tem essa síndrome aí nem de falar errado, porque ninguém liga, ou de achar que não coda o suficiente, porque não é verdade. Normalmente o cara tem esse medo assim, e cara, é geral assim, é 100%, todo mundo que depois vai para gringa, trabalha com a gringa e tal, e fala, cara, é um medo que a gente só tem na cabeça, depois não tem nada a ver, bem diferente. Eu passei por isso quando eu tava lá com os indianos, né, quando a gente vai pegar muito tutorial no YouTube, é muito indiano que tá te explicando, e tipo, tinha na minha cabeça que os indianos iam dominar a terra. E cara, quando você vai trabalhar, você fala assim, cara, ele faz gambiarra igual tu, ele dá vacilo igual tu, entendeu? Às vezes ele não vai saber, não vai estar conhecendo a tecnologia de ponta, vai ser um ser humano igual tu, entendeu? Então, assim, acho que a gente tem essa superestimação, né? E uma coisa que me falaram, que falou assim, tipo assim, cara, pega a população da Índia. Qual a maior indústria de desenvolvedores do mundo hoje, entendeu? Que qual a empresa que tá, tipo assim, mais lançando dev? É os caras, entendeu? O Brasil agora tá começando a entrar na briga também, mas, pô, com certeza os caras vai ter uns destaques lá, só que pelo volume de pessoas... Vão ser muitos, entendeu? Mas é nada assim, é tipo de igual para igual. Tecnicamente hoje, Pedro, eu tenho certeza que tecnicamente a gente não tá atrás. Ninguém aqui no Brasil tá atrás da galera da gringa, entendeu? Ah, não, com certeza, com certeza. O brasileiro é bom pra caralho, porque o brasileiro ele tem uma coisa que acho que poucos lugares do mundo têm, que a gente, desde pequeno, a gente é obrigado a aprender a resolver e lidar com um problema, muito problema, né? Então, isso aí faz a gente ter uma facilidade muito grande quando a gente vai programar, porque, na realidade, programar é resolução de problema, entendeu? E o brasileiro tira de letra, porque tá toda hora com 70 pica no rabo, e aí chega lá, é isso de vai boa, pro YouTube, tá? É, de boa, tranquilo. Pro meu ainda, puta que pariu. Caralho. Ô, Raça, alguém mais tem alguma dúvida, questão aí, sugestão, alguma coisa que queira falar? Senão a gente vai encerrando por hoje. Não? Tudo certo, então? Então, show de bola, galera. Só dar um encerramento aqui rapidinho. Queria agradecer a presença de todo mundo que veio, tá? Eu vou lançar lá no canal do YouTube depois
a mentoria aqui. E quem puder daí também entrar no canal do YouTube e se inscrever, é youtube.com/pedronauk. E aí só se inscreve lá, se puder compartilhar com a galera também. A ideia é fazer essa mentoria toda terça e quinta e tal. Então, se vocês puderem me dar essa força aí na rede social, já é show de bola, tá? Qualquer coisa que precisar, só me chamar no DM, tamo aí. Twitter, Instagram, resto é tudo Pedro Nauk. É nóis, boa noite para todo mundo e até a próxima. Valeu, Pedro. Boa noite, pessoal. Boa noite, Raça. Boa noite. Valeu. Valeu, galera. Valeu, Pedro. Falou. Valeu, galera. Falou. Tchau, tchau.